conquista. A gente, com muito trabalho e humildade, eu sempre busco alcançar rapidamente a melhor forma possível. Então, assim, já tenho muito tempo de futebol, sei das minhas qualidades, sei das minhas capacidades, sim, com certeza esperava. Espero poder contribuir ainda mais para a equipe do Santos poder estar ajudando todo mundo. A gente tem percebido ali nos bastidores que a molecada enche bastante teu saco ali, o Lucas Barbosa, principalmente o Ângelo. Como tem sido também essa resenha com eles? É meio que virou um paizão deles? Rapaz, tem sido uma resenha boa, uma resenha bastante agradável. Eu sou um dos caras mais velhos do plantel. Cheguei numa época que eu não queria chegar, né? Um dos mais velhos. Mas assim, tem sido uma resenha sadia, um grupo bastante jovem, de bastante qualidade. Me ajudou também bastante na minha adaptação. E tudo fica mais fácil, né? Quando você tem a ajuda dos mais jovens, dos mais experientes também. Então, contribuiu ainda mais para a minha adaptação mais rápida. É uma competição diferente, um jogo totalmente diferente. É uma competição onde a gente tem dois jogos para decidir quem classifica. Espero que no final do segundo jogo seja a gente. Hoje, amanhã é um jogo, a gente tem que seguir um jogo de cada vez. Um passo de cada vez, eu tenho certeza que a gente tem tudo para conseguir essa qualificação.